Olá, boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Todo mundo tá me ouvindo, gente? Faz aí um sinalzinho de positivo quem estiver me ouvindo. Tudo certo? É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou a Michelle Finn, tenho 35 anos de idade, trabalho com a Mary Kay há 9 anos, sou casada e tenho uma bebê de 3 meses. É um prazer estar aqui como consultora e diretora nacional sênior de vendas. Brevemente, eu vou falar um pouquinho da minha história. Para quem não me conhece, eu iniciei na Mary Kay há 9 anos atrás com o intuito de realmente ter uma mudança de vida. Isso é legal a gente entender. Todo mundo que está aqui, ó, quantas pessoas estão presentes hoje? 142 participantes. Cada um aqui iniciou por um motivo na Mary Kay, né? E é importante que a gente entenda o que a gente busca dentro da empresa. E cada pessoa aqui busca algo diferente. O que eu, Michelle, buscava há 9 anos atrás? Independência emocional, eu tinha depressão na época e eu queria uma independência financeira, porque eu estava sempre dura de grana lá em 2010. Então, quando foi me oferecida a oportunidade Mary Kay, eu detestei de cara. Por quê? Porque envolvia vendas e eu jamais me imaginei trabalhando com vendas. Na verdade, eu tinha até um certo preconceito de trabalhar com vendas. Porém, me foi atrativa a carreira executiva da empresa. O fato de eu poder crescer sem ter chefe, o fato de eu poder conquistar um carro dentro da empresa. Na época, só meu marido tinha carro e ele utilizava o carro. Eu tinha que andar de ônibus aqui em Caxias do Sul, que é a cidade onde eu moro. E aqui é muito frio, então andar de ônibus é a treva. Quando a minha iniciadora, a Dani Fontana, me disse que eu teria a possibilidade de conquistar um carro, e ela ainda disse que o carro era rosa. Se fosse azul, se fosse amarelo, não importava. O fato de eu poder conquistar um carro me fez perder o preconceito da venda. Se vocês me perguntarem hoje, Michele, qual foi a tua maior dificuldade, o teu desafio para conseguir chegar no topo da carreira Mary Kay? Eu respondo para vocês: mudar a imagem
e aprender a fazer a venda foram os meus dois grandes desafios. Porém, como é que eu fui passando? Alguém levantou a mão aqui? Vocês estão me ouvindo, né, gente? Faz um positivo para mim. Estão me ouvindo? Certo, tá. Como é que eu pulei esses desafios? Porque tu, nova consultora, novo consultor, vocês vão encontrar desafios que vocês vão ter que dar um jeito de superar. Como é que eu superei? Bom, eu fui atrás de mudar minha imagem, porque na época eu não me cuidava, eu estava com depressão, então eu tinha um cabelão comprido, não usava maquiagem, não cuidava da pele. Comecei a procurar no Google como é que era uma imagem de uma consultora de beleza, né? Como é que eu poderia ser mais feminina, porque eu andava toda de preto, tênis All Star, eu era toda iaiazinha, usava munhequeira de couro, gente. Minhas munhequeiras de couro tinham umas lancinhas, ai, um bafo assim. Isso não dava, né? Não condizia com a consultora de beleza. Então, no Google foi me dando várias dicas. A primeira coisa, gente, que eu vi no Google foi: cabelo curto empodera a mulherada. Eu fui lá e pá, cortei o cabelo. Ah, é porque a loira lararirará. Fui lá, pintei o tal do cabelo de loiro. Eu não tô te dizendo que tu tem que fazer isso. Eu tô te contando como eu fui superando os meus desafios, e um deles era a imagem. Quando a minha diretora me disse: Michelle, quem sabe tu tivesse um pouquinho assim, assado, né? Eu fui moldando o meu jeito de ser para que eu tivesse sucesso dentro da companhia. Tu que tá me assistindo, tu não vai precisar mudar o teu jeito de ser, a não ser que tu queira mudar. Eu queria mudar, eu queria uma imagem diferente. Então, por isso que eu fui buscando esse aperfeiçoamento. Como é que eu mudei a questão de ter preconceito de venda? Eu entendi, gente, olha que grande coisa. Eu entendi que na Mary Kay a gente não precisa saber vender. Tu não precisa ser aquela vendedora nata, venda na veia. Tu precisa entender sobre produto, tu precisa entender sobre pele, sobre maquiagem, ter conhecimento. E assim a gente só apresenta para nossa cliente as possibilidades dela melhorar a pele, baseado no conhecimento que a gente tem de produto, pele e maquiagem. Eu dou sempre o exemplo: se tu fosse trabalhar numa empresa de aço, tu teria que aprender sobre o aço, certo? Para atender o teu cliente. Nós estamos numa empresa de cosmético e maquiagem, é a mesma coisa. Só que a grande maioria da mulherada fica pensando assim: ai, mas eu não sei, ai, mas eu não sou vaidosa, ah, mas eu isso, aquilo. Se tu fosse trabalhar numa empresa de aço, tu iria ter que aprender sobre o produto para poder apresentar para o teu cliente. Aqui é a mesma coisa. A diferença é que a gente trabalha com cosmético e maquiagem, certo? Então, identifica já desde o teu início o que que tu encontra de desafios. Mas, Michelle, tu tá dizendo que eu vou ter desafios? Claro que vai. Qualquer início de negócio, principalmente se é um ramo novo, a gente tem desafios. Mas a boa notícia é que eles existem para que a gente se aperfeiçoe e para que a gente fique ainda melhor. Então, lá no ano de 2011, quando eu comecei o meu negócio independente, eu identifiquei que eu tinha que mudar minha imagem e aprender a fazer venda. Fui atrás de mudar a imagem, fui atrás de aprender tudo sobre o produto. A partir daí, eu entendi que eu tinha que melhorar o que as minhas clientes gostariam de melhorar, que eu não poderia apontar o meu dedo nos defeitos das pessoas, que elas teriam que me dizer o que elas gostam de melhorar. Então, se hoje tu não sabe por aonde começar, a gente sempre começa fazendo uma lista de pessoas que a gente conhece. Michelle, eu só conheço uma pessoa. Ótimo, coloca essa pessoa na tua lista. E a partir daí, a gente se interessa verdadeiramente em entender o que essa pessoa realmente quer melhorar na aparência dela, para que com os nossos produtos, tanto da parte de cosméticos e maquiagem, a gente consiga atender a necessidade dessa cliente. Gente, é muito diferente de tu pensar em vender produto e botar dinheiro no bolso e de tu realmente dar uma consultoria de beleza para essa cliente. Nunca meça isso de acordo com a tua autoestima. Ai, Mi, mas a minha autoestima não tá boa. Tudo bem, não tem problema. Vai entender de produto, vai entender de cosmético, do nosso, obviamente, e vai dar ouvidos para o que as tuas clientes gostariam de melhorar. Tu vai ver que automaticamente tu vai te sentindo segura, tu vai te empoderando aí para fazer o teu negócio independente. Resumo da história: nesses meus 9 anos,
Eu aprendi a ser consultora, depois eu fui para diretora de vendas, depois conquistei carro cor de rosa, conquistei as viagens, as joias que a Mary Kay oferece. Então, a Mary Kay tem uma gama de reconhecimentos enorme, ao qual, se tu não desiste do negócio, com o tempo de empresa, tu vai conquistando. E o bom é que todas nós, não existe um limite de carros rosa, não existe um limite de reconhecimento, de viagem ou de joias. Todo mundo que faz a mesma coisa conquista a mesma coisa dentro dessa empresa. E isso é uma das coisas que me fascina. Então, sejam bem-vindas. A nossa empresa tem mais de 55 anos de mercado mundial, né? E mais de 25 anos aí de Brasil. Desculpa, mais de 20 anos de Brasil. A gente está entre as top 5 empresas de vendas diretas do mundo. Então, tu está numa empresa segura de cosmético e maquiagem que não está no mercado há 10, 20 anos. Não, a gente está mais de 50 anos no mercado. E o foco da Mary Kay são as pessoas. Sempre são as pessoas. Conforme tu vai tendo um tempo de empresa, tu vai entendendo que a valorização ela é muito forte. A Mary Kay entende que se tu tá feliz como consultora, se eu estou feliz como consultora de beleza, eu tô motivada e eu atendo as minhas clientes ainda melhor. Então é muito bacana quando tu trabalha numa empresa que foca aí em quem faz o negócio acontecer. Quero já te dar uma dica. Lá no Em Sintonia, nós temos uma universidade de nova consultora. Então, se tu entrar lá com o teu código e senha, tu vai acessar Meu Negócio, Nova Consultora. Lá tem vários vídeos que vão te explicar, que vão te dar aí as direções dos primeiros passos dentro da empresa. E quando o teu kit chega, né? Tu fez teu cadastro, no máximo aí em 7 a 10 dias o teu cadastro chega. E eu lembro como se fosse hoje, quando a minha caixa chegou, quando eu vi aquela caixa chegando e eu abri aquilo, diferente de muitas pessoas, eu odiei. Eu queria pegar aquela caixa e jogar pela janela, porque eu pensei, que porcaria eu fiz, eu não me maquio, eu não me arrumo, eu tô com medo, por que que eu fui entrar nessa empresa? Então, se tu também sentiu um grande arrependimento de começar o teu negócio, Mary Kay, tá aqui uma pessoa que também sentiu a mesma coisa, porque eu tive muito medo de iniciar o negócio. Mas é muito importante que tu abra essa caixa e tu visualize nela realmente um negócio próprio, uma franquia de cosmético e maquiagem. Tu tem que entender que a Mary Kay, ela tem dois retornos, duas vias de ganho: vender produto e ensinar pessoas a vender produto. Então, se tu hoje não se sente tão confortável em vender produto para o cliente final, tu também tem a opção de entender tudo sobre a venda do produto, sobre o produto e ensinar outras pessoas a vender. Eu costumo falar, principalmente para as gurias que têm pavor da venda, que elas podem se dedicar no estudo, elas podem se dedicar em conhecer realmente o negócio, né? Para que elas ensinem aquelas vendedoras, né? Que tem gente que nasce com a venda na veia, a trabalharem com a marca. E aí tu passa a treinar pessoas dentro da Mary Kay. Ô, Michelle, mas eu iniciei meu negócio esse mês, eu já posso ensinar outras pessoas? Obviamente que pode, né? Porque se tu já fez o teu cadastro e tu já recebeu o teu kit, tu já sabe explicar para uma outra pessoa como se faz um cadastro e como recebe um kit. A senhora Mary Kay Ash, essa fotinho que vocês estão vendo, é a senhora Mary Kay, né? Que faleceu aí já faz alguns anos. Ela sempre falava que a gente tem os dois remos, né? Se tu aproveita os dois remos do negócio, que é vender e ensinar outras pessoas a vender, tu consegue ter aí o aproveitamento máximo do que a empresa tem para te oferecer. E como ela mesma dizia, nada acontece até que alguém venda algo. E, gente, mesmo eu que dizia que não sabia vender, a gente vende o tempo inteiro. Tu vende a ideia do teu filho comer uma comida, né? Tu vende o tempo inteiro a tua imagem. Quando tu abriu a porta e a vizinha te olhou, tu tá vendendo algo aí para ela, né? Tu vende a tua simpatia. Então, a gente, de uma maneira ou outra, tá sempre fazendo venda, mesmo que a gente não imagine isso. E não tenham dúvidas que vocês estão no lugar certo. Hoje vocês trabalham com uma marca que a base, né, é a número um do Brasil, é a mais vendida hoje, e a gente é uma das maiores empresas na categoria de cuidados com a pele. Então,
a gente compra o produto com desconto, né? Então, todo mundo vai comprar com o produto ou com menos 30, ou menos 35, ou menos 40% do valor. Tu vai vender pelo preço da Deluc, que é a nossa revista, e aí tu vai ter o teu lucro, porque tu comprou o produto a preço de fábrica, vendendo pelo valor da revista, tu tem aí o teu lucro. E aqui a gente tem a tabela de descontos. Eu nem vou falar, gente, do mínimo, tá? Não vou falar do mínimo porque quando a gente inicia um negócio independente, imagina tu abrindo hoje uma loja de cosméticos e maquiagens. Tu não vai abrir uma loja pensando que tu não vai faturar, né? Tu vai abrir uma loja pensando que ela vai dar certo, que ela vai ter um faturamento bacana. O negócio de Mary Kay não é diferente. Tu vai pensar que o teu negócio vai te dar o lucro máximo. Então, o pedido de 40% é o pedido que sempre, sempre vai ser mais lucrativo para ti hoje, tá? Quando eu comecei, não tenho vergonha de falar para vocês, tá, gente? Eu não tinha nunca, né, tido um negócio próprio, eu não tinha uma mente empreendedora, e na hora de fazer o meu pedido, ainda existia a possibilidade dos 25%. Era 25, 30, 35 e 40. E na hora de fazer meu pedido, meu marido estava junto, eu falei, ele ia me emprestar o cartão de crédito dele, daí eu falei, Fê, vamos fazer o de 25, né? Porque eu não quero gastar muito dinheiro, eu não sei fazer venda, essa empresa eu estou insegura, então vamos fazer o menor para gastar menos. Gente, como se fosse hoje, tá? Lembro como se fosse hoje. Ele pegou um negócio na mão, ele me disse assim, ô Michele, a empresa está te dando a oportunidade de comprar esse produto com menos 40%, aonde tu vai ter um valor maior e tu vai ter o mesmo trabalho para vender do que se tu pegar o desconto menor. E aí eu pensei, mas o que ele está querendo dizer com isso? Ó, a pessoa que não entendia nada de nada de números. Aí ele me disse assim, vamos lá. Tu fez uma entrevista de emprego. A pessoa está te dando um salário de 1.000 e um salário de 5. O que que tu vai escolher? Óbvio, né, Felipe? Eu vou escolher o de 5. Então, por que é que tu tá escolhendo fazer o pedido mínimo? Tu vai ser a tua própria chefe, tu vai te pagar o mínimo. Gente, nessa hora eu queria morrer, eu queria me esconder. Foi uma das primeiras vezes que eu senti vergonha do meu marido. Então, eu falei, não, vamos fazer o de 40%, claro, vamos fazer o pedido de 40%. Me borrando de medo. Eu lembro até hoje que deu 3 vezes de. Eu fiz no cartão em 3 vezes, que tu pode parcelar o teu pedido em 3, né? 3 vezes de 500 e poucos reais, lá o tal do pedido que eu tinha feito de 40%. E a hora que eu finalizei o pedido, eu suava, eu tremia, eu queria morrer. Por quê? Por insegurança. Porém, ele tinha razão. Por que é que eu iria escolher ganhar o mínimo? Eu nunca tinha sido a minha própria chefe. A primeira oportunidade que eu tenho, eu vou me jogar lá embaixo e vou me pagar o mínimo? Não, eu vou me pagar o máximo. Eu tive a sorte de ter um marido que me levasse lá para cima, que me incentivou. Mas de repente tu não tem esse marido que tá te incentivando, ou tu nem tem, ó, o tal do marido. Mas eu tô aqui para te dizer que não escolha o mínimo para ti. Não escolha, até porque Deus nos criou para termos o melhor, para termos o máximo, para termos prosperidade. Então, por que que a gente vai jogar contra nós mesmas? Certo, gurias? Certo, guris? Então, não pensa. Trabalha sempre com 40%. Tendo medo, não tendo medo, a venda vai ser igual. O trabalho de mostrar o produto para as pessoas vai ser igual. A diferença é que tu vai ganhar 200 pila fazendo o pedido de 30%, ou tu pode ganhar acima aí de R$ 900 sempre trabalhando com o pedido de 40%. Eu brinco, gente, que nenhum auxílio emergencial é o pedido de 35%. Certo? Então, o auxílio emergencial, ele tá mais alto do que o pedido de 30%. Ninguém quer ganhar o auxílio, né? Todo mundo quer ganhar muito mais do que isso. Então, bora aí partir para o pedido de 40%. Falo isso sem medo de pressionar vocês, porque eu sei que é o melhor e quando tu vai ter mais tempo de empresa, tu vai te arrepender da época que tu ainda trabalhava com o pedido mínimo, né? Porque a gente perde muito tempo aí trabalhando com o pedido mínimo. Vamos lá, o que temos mais aqui? Aqui, ó, o pedido de 40%. Então, uma média do pedido mínimo de 40% é o investimento. Tu investe 1.320 ou isso em 3 vezes, né? Vamos fazer a conta, gente. Vamos fazer a conta aqui, ó. 1.320. Se tu parcelar isso em 3 vezes, dá 3 vezes de 440.
tu trabalha o desconto de 40%, vai receber 2.200 em produto, então tu vai ter um lucro aí de 880. Mi, eu quero ganhar mais do que isso, quero ganhar 1.600. Trabalha dois pedidos de 40%, então parte de R$ 880. Logo, se tu compra produtos com 40% de desconto, tu tem uma lucratividade de 67%, tá? Isso é um dos lucros que tu tem hoje dentro da Mary Kay. Porém, todo mês a Mary Kay faz promoções. O que é isso? São produtos que tu vai comprar acima de 67% de lucro. São produtos que tu vai comprar com mais de 100% de lucro todo mês. Então, dependendo da promoção, tu tem lucros de 100% ou a gente chega até lucros acima de 200%. Por isso que fiquem ligadas na Mary Kay, vai ter uma abinha lá no pedido Lucre Mais. Tem as promoções do mês normal e tem a promoção Lucre Mais. A Lucre Mais, elas sempre são os produtos acima aí de 100% de lucro. E como é que a venda acontece na Mary Kay? A gente sempre tem uma maneira diferenciada de tratar a cliente. Então, tu tem lá o teu pedido bonito de 40%, a gente tem que fazer esse produto chegar até a nossa cliente, certo? Então, primeiro, tenha a pronta entrega, né? Tu tem o teu pedido, vamos começar a atender as pessoas. Mas, Mi, eu não posso antes vender e depois fazer o pedido? Pode, porém, a venda, ela é emoção pura. Eu cansei de chegar em casa de uma loja agradecendo que não tinha a tal da roupa, porque se tivesse lá na hora eu iria comprar, na emoção. Se não tem, tu vai para casa, tu acalma os ânimos e tu pensa, ah, eu nem precisava daquilo. Mulher é assim, mulher é muito impulsiva. Então a pronta entrega sempre vai te gerar uma venda garantida, tá? Por isso que eu sugiro vocês a terem o produto para depois efetuar a venda. É como diz aqui nesse slide, né? É muito mais fácil, é muito mais difícil vender com a prateleira vazia. Estudos apontam que o fato de ter pronta entrega aumenta em 70% as chances de uma boa venda. Então, os estudos estão aí para que a gente esteja segura, né, disso. Vamos imaginar assim, ó. Vamos imaginar que tu é nova consultora. Como é que tu vai saber que produtos vendem mais? Bom, tu tem o auxílio da tua iniciadora, tu tem auxílio da tua diretora nacional, para que elas possam te dizer quais são os produtos hoje que saem mais. Mas é por isso que é importante tu ter uma lista de pessoas. Quando tu faz uma lista inicial de possíveis clientes, tu já mais ou menos conhece essas pessoas para fazer pedidos de produtos direcionados. Mi, não faço ideia de direcionar produto nenhum para ninguém. Faz uma pesquisa com as pessoas. Fulana, vou começar a trabalhar numa empresa, ou comecei a trabalhar numa empresa americana de cosmético e maquiagem, e eu estou fazendo uma pesquisa para entender o que as mulheres usam e o que elas ainda não usam. Hoje, o que tu gostaria de melhorar na tua aparência? Vai fazendo uma pesquisa do que as pessoas gostariam de melhorar, o que elas mais usam, o que elas gostariam de começar a usar, e tu anota isso num diário. Senta com a tua iniciadora, liga para ela, ó, fulana, a ciclana me falou isso, aquilo. Que tipo de produto tu acha que é indicado? E aí tu vai fazendo realmente um pedido mais direcionado para atender essas clientes. E aí tu vai partir para o início perfeito. O que é esse início mais que perfeito? Bom, tu vai seguir esses cinco passos dentro da Mary Kay para que tu possa realmente ter sucesso. Qualquer empresa que tu ingressar, que tu começar a trabalhar, tu vai ter 3 meses de experiência e tu vai ter atividades que, querendo ou não, tu tem que realizar. Aqui, a gente também tem que realizar algumas atividades, querendo ou não, para poder ter um sucesso. E gurias e guris, disciplina é tudo. Disciplina é tudo. Ainda mais quando o negócio é teu, ainda mais quando o negócio é próprio. Então, quais são esses cinco passos? Pega aí papel e caneta, anota. E nem pensa, começa hoje mesmo a fazer isso. Número 1, ler o guia da consultora. Então, tu vai receber um guia, que é o guia da consultora, e é imprescindível tu ler esse guia. Número 2, participar de orientação de novas consultoras. Parabéns, vocês estão aqui tendo essa orientação. E faz a universidade de nova consultora, que está lá dentro do Em Sintonia, no meu negócio, que lá vão ter ainda mais informações para te botar aí no teu currículo Mary Kay.
assista uma sessão digital ou pede para a tua iniciadora fazer uma sessão de beleza digital. Por que digital? Porque hoje a maioria de nós não está conseguindo ir na casa da cliente. Quem conseguir ir na casa da pessoa, ótimo, ou receber a pessoa na sua casa, ok. Mas nós estamos trabalhando muito online. Mi, como é que tu faz uma sessão online? Sabe isso que eu estou fazendo com vocês? Eu ligo na chamadinha de WhatsApp diretamente para a cliente, então ela me vê, eu enxergo ela e eu vou falar com ela, né, visualmente e perguntar para ela o que, ué, o que aconteceu aqui com a minha tela, gente? Peraí, povo, peraí que alguém. Só um minutinho. Só um minutinho. Aí, voltou. E eu vou perguntar para ela o que ela gostaria de melhorar na pele. É como se eu estivesse na frente dela, vocês entendem? É a mesma coisa do que tu tá na frente da pessoa, porém tu tá na frente de uma tela onde tu visualiza ela, ela te visualiza. E tu vai entender o que ela gostaria de melhorar na pele dela e tu vai apresentar para ela os produtos de cuidados com a pele ou maquiagem. A gente faz aulas de automaquiagem, a cliente maquia lá, eu maquio aqui. Então tu vai pegando, né, essa desenvoltura de trabalhar online. Mi, eu não tenho coragem. Tá, eu também não tinha, muito menos de estar aqui falando com vocês. Porém, a gente vai começando aos poucos e tu vai ver que aos pouquinhos tu vai perdendo aí o medo de fazer coisas que tu jamais imaginou que tu iria fazer. Agende pelo menos 8 atendimentos nas próximas 2 semanas. Gente, nas próximas 2 semanas, tu tem que atender no mínimo 8 pessoas. Entender o que 8 pessoas gostariam de melhorar na aparência delas, porque senão, se tu deixar para começar a querer atender pessoas daqui 2, 3, 4 semanas, a gente vai ficando com medo, a gente vai se retraindo. Então, bota como meta, nas próximas 2 semanas, atender 8 pessoas, entender o que 8 pessoas querem melhorar na pele. Com medo, sem medo, com experiência, sem experiência, te lança, te joga. Depois que tu falar com essas 8 pessoas, tu vai ver que tu tá muito mais disposta e muito mais empoderada, empoderado para atender 16, 24, 32 e assim vai, né? Um monte de cliente. E faça nos teus 3 primeiros meses 3 pedidos, um atrás do outro. Como assim, Mi? Bom, iniciei agora em julho. Em julho tu faz o teu primeiro pedido, coloca como meta vendê-lo no mês de julho. Em agosto tu vai fazer o teu segundo pedido, coloca como meta vendê-lo todo em agosto. Em setembro tu faz o teu terceiro pedido, coloca como meta vender dentro do mês. Gente, me escuta. Não deixa para vender o teu pedido em 2 meses, em 3 meses. Aprendam a receber mercadoria e vender essa mercadoria dentro do mês. Faça assim, ó, na tua mente, uma brincadeira mental. O produto vai vencer, o produto vai perder a validade. Eu tenho que vender esse produto dentro do mês. Por quê? Porque aí tu, como tua chefe, tu começa a se regrar para não ficar com pronta entrega parada mais de 30 dias. E aí, o que que acontece? Tu vai receber o valor dentro desses 30 dias. Mas, Mi, se eu vender em 3 vezes, né? Isso é uma das coisas bem importantes da gente entender. Cuidado para não parcelar valores baixos, cuidado para não vender em mais do que 3 vezes. Quando um cliente me fala assim, poxa, mas tu não pode me fazer em 4? A cliente às vezes me compra mil e poucos reais, tu não pode me fazer em mais vezes? Eu, Michelle, entendo que se eu tenho a oportunidade de comprar o produto da Mary Kay no máximo em 3, eu não posso vender para cliente mais do que 3 vezes, né? E eu sempre passo isso para as minhas clientes. Eu compro em 3, o máximo que eu posso fazer é em até 3 vezes. Tem uma maquininha de cartão, né? Hoje existem várias máquinas aí no mercado. A gente trabalha muito com a Samup, mas enfim, avalia aí a questão de taxas, procura no Google. Tenha já a tua máquina de cartão de crédito, porque hoje a gente consegue gerar o link de pagamento e tu manda link via WhatsApp. Ou a gente tem o aplicativo IT, que também gera a oportunidade da cliente fazer o pagamento online. Tu não precisa ir até a cliente. Uma das coisas bacanas com essa função de pandemia é que a cliente pode ir na tua casa buscar o produto, ou tu pode levar para ela ou mandar um motoboy entregar o produto e depois tu só manda o link de pagamento. Então, existem N maneiras hoje da gente atender essa cliente, entregar o produto e viabilizar o pagamento sem ter o contato direto com a pessoa.
Entenda que se tu iniciou o teu negócio e tu for consistente nos 3 primeiros meses, ser consistente é fazer pedido no primeiro mês, fazer pedido no segundo e fazer pedido no terceiro, tu vai ter a oportunidade de ganhar 3 bônus, que vão totalizar mais de R$ 2.000 em produtos. Eu vou falar aqui, ó, do pedido de 40%, tá? Se tu realizar os teus 3 primeiros meses, 3 pedidos de 40%, como é que fica a tua lucratividade? Então, no primeiro mês, tu faz o teu pedido normal, né, de 40%, tu vai receber 2.200 em produto, porém tu paga lá 1.320 ou 3 vezes de R$ 400 e poucos. Por R$ 60, a Mary Kay vai te dar um bônus de R$ 400 em produto. Então, tu fazendo o teu primeiro pedido de 40% e aproveitando o primeiro bônus de R$ 60, o teu primeiro lucro já vai para R$ 1.591,60. Gente, dá ânimo trabalhar 30 dias com uma renda extra de R$ 1.500? Eu acredito que dá. Agora, tu trabalhar por uma renda extra de R$ 200, poxa vida, né? Não tem porquê se tu tá sendo a tua chefe. Então, olha que bacana, tu fazendo o teu pedido de 40% e aproveitando o bônus 1 de nova consultora. Só que se tu não aproveitar o bônus 1, tu fez o teu cadastro e tu não fazer o teu primeiro pedido dentro do mês do cadastro, tu perde todos os outros bônus. Olha que triste isso. Tu vai perder o bônus 1, o bônus 2 e o bônus 3. E, gente, esses 3 bônus, no final do terceiro mês, tá? Tu fazendo os teus 3 pedidos de 40%, nos 3 meses seguidos, no final do terceiro mês, tu tem um lucro de R$ 4.291. Porém, se tu não fizer os 3 primeiros pedidos, tu perde os 3 bônus e a tua lucratividade vai ser um pouquinho menor, tá? Vai ser um pouquinho menos de R$ 3.000. Então, tu tem R$ 1.000 a mais aí de bônus se tu aproveitar os 3 bônus. Bônus 1, bônus 2, bônus 3. Então, a Mary Kay fez essa conta pra gente que se nos 3 primeiros meses tu investir nos 3 pedidos de 40%, aproveitar os 3 bônus, tu recupera 100% do teu valor investido, porque tu investe uma média de R$ 4.140 e tu lucra R$ 4.291,80. E aí, qual é o negócio próprio que tu abre, certo? Qual é o negócio próprio que tu abre que nos 3 primeiros meses tu já recupera 100% do que tu investiu? Qual, gente? Hoje não existe, tá? Hoje não existe. Porém, se tu não for uma pessoa disciplinada que faça exatamente como a Mary Kay está orientando, tu não recupera esse valor investido e ainda tu não vê o dinheiro do negócio, porque tu não vendeu o teu pedido dentro do mês, dentro dos 30 dias do teu cadastro. Então, é muito importante a gente ter essa consciência e ter essa responsabilidade como nova consultora. Eu sei, gente, que às vezes pode parecer ousado demais para ti. Algumas pessoas trabalham com valores ainda maiores, mas a nossa função aqui, com mais tempo de empresa, é encorajar vocês, é incentivar, é mostrar que a gente pode sim ter um negócio de sucesso, que a gente pode sim ter um negócio que traz uma boa lucratividade, mas principalmente que trabalha a autoestima das pessoas, que trabalha o empoderamento. Hoje eu sou uma pessoa mais feliz, não porque financeiramente eu me estabeleci, mas porque eu me encontrei num negócio ao qual eu ajudo as mulheres e homens a se sentirem melhores com as suas aparências. Consequentemente, eu fui me melhorando, consequentemente, eu fui me amando. E o mais bacana dentro dessa empresa, vocês vão ouvir muito. Tenha equilíbrio de prioridades. O que é esse equilíbrio de prioridades? É a gente ter Deus em primeiro lugar, família em segundo e carreira, o teu trabalho em terceiro lugar. Quando uma mulher ou um homem quer ter sucesso naquilo que está fazendo, se essa pessoa não for uma pessoa equilibrada nesses três pilares, fé, família e trabalho, acontece que às vezes tu pode começar a trabalhar demais. E quando a gente trabalha demais, a gente desequilibra o nosso relacionamento dentro da família e a gente desequilibra o nosso relacionamento com a fé.
E isso a longo prazo começa a te atrasar, isso a longo prazo começa a te deixar uma pessoa infeliz. Então, quando as pessoas começaram a me ensinar, quando a Fontana começou a me ensinar sobre esse equilíbrio, eu pensei, nossa, qual é a empresa que fica pensando em nos deixar num equilíbrio, nos deixar bem e principalmente bota o seu negócio em terceiro lugar? E aí eu quero te dizer que a Mary Kay Ash, quando criou a Mary Kay Cosméticos, ela sabia que uma mulher para ter sucesso, um homem para ter sucesso, se não for uma pessoa de fé, uma pessoa firme, uma pessoa com base sólida, se não for uma pessoa que valoriza sua família, que está bem dentro de casa, dificilmente vai ser uma pessoa de sucesso. Então, eu estou aqui para te convidar a ser uma consultora de sucesso, eu estou aqui para te convidar a fazer o teu início perfeito, a iniciar lendo o guia da consultora, a fazer a tua lista infinita de pessoas, coloca nomes, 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 agenda aí para conhecer as necessidades de 8 pessoas, né, de cuidados com a pele, de aparência nas próximas 2 semanas. Assiste a tua iniciadora, entenda como ela atende as pessoas hoje de maneira digital, né? Siga aí fazendo os teus 3 primeiros pedidos, guarda o dinheiro disso, não utiliza o dinheiro que tu tá recebendo das suas clientes, coloca numa bolsinha, separa o que é dinheiro Mary Kay da tua vida pessoal e saibam que vocês estão iniciando um negócio muito fantástico, um negócio que há 9 anos transformou a minha vida. Eu jamais imaginei chegar onde eu estou e eu te asseguro que muitas de vocês aqui também não imaginam aonde podem chegar. Porém, se vocês não desistirem, saibam que vocês vão chegar muito além do que vocês realmente imaginam. Eu quero saber se alguém tem perguntas aqui. Alguém quer me fazer alguma pergunta, gente? Tô aqui olhando os comentários. Deixa eu abrir aqui, ó. Tô olhando aqui os comentários. Se alguém quer me perguntar alguma coisa, já manda aí. Senão a gente já finaliza para que vocês possam aí cuidar da família de vocês. Mi, como eu utilizo o site da MK? Gente, quando vocês entram lá no Em Sintonia, tem meu site MK. Clica lá e ele vai te dar o passo a passo de como utilizar. O meu site MK, ele é muito bacana porque tu pode colocar no teu Instagram. O meu, se vocês quiserem acessar, é www.marykay.com.br/michellefim. O de vocês vai ser barra o nome de vocês. Ele é gratuito esse mês, então façam o site de vocês. A cliente não compra produto lá, tá? Ela encomenda produto lá. Tu vai receber um WhatsApp dessa encomenda e tu vai contatar a pessoa para entender o produto que ela deseja e a melhor forma de entrega e pagamento. Então não é um site onde vocês fazem a cliente finaliza a compra, tá? Mas ele é muito bacana, tu consegue gerenciar clientes, botar lá todos os teus clientes bem bonitinhos. Como foi o começo para captar clientes? Quase morri, me borrei de medo, porém liguei para minha sogra e falei: Sogra, eu tô trabalhando numa empresa de cosmética e maquiagem e eu preciso de contatos. Gente, na época eu tava com depressão, eu tava há mais de 1 ano dentro de casa, então eu não tinha muito, muito relacionamento. Então, pedi para minha sogra me indicar e umas amigas, liguei para essas pessoas para que eu pudesse entender a necessidade aí da pele delas, o que elas gostariam de melhorar. Nunca esqueço, atendi 5 pessoas em uma semana e tive uma vendinha de R$ 300, fiquei super feliz. Então, comecei o meu negócio assim. Façam vocês também dessa maneira. Busquem contatos e esperem, esperem não, atentem-se para entender as necessidades das clientes. Mi, quando você está em T3, todos os bônus já foram perdidos? Já foram perdidos. Porém, se tu começar a trabalhar com um pedido de 40%, tu começa a ter a tua lucratividade, tá? Mas os bônus só são para as novas consultoras nos 3 primeiros meses. A Verônica aqui está dizendo que está entusiasmada, mas nesse momento não consegue investir nos 40%. Tem as mesmas condições de sucesso? Sempre, Verônica. A gente dá o nosso melhor com as condições que a gente tem, para que quando a gente tiver condições melhores, a gente dá o nosso melhor ainda. Então, dá o teu melhor dentro das condições que tu tem e eu tenho certeza que tu vai conseguir trabalhar com 40%. Porém,
Tenta ver se tu não consegue cartão emprestado de alguém, né? Explica para essa pessoa que tu vai fazer o pagamento certinho. Não deixa de ter a oportunidade de trabalhar com 40%. Mas se mesmo assim tu não conseguir, dá o teu melhor com as condições que tu tem. Vamos ver aqui. Perfeito. Me tornei consultora 30 do 6, em cima da hora, mas ainda não fez pedido. Automaticamente já não tenho mais direito ao bônus? Não, Samantha, perdeu, tá? Tu só consegue o bônus dentro do mês do teu cadastro. Porém, tu tem agora 3 bônus de R$ 109, tá? Tu perdeu aquele bônus 1, 2 e 3. Mas tu vai ter 3 bônus de R$ 109 cada um, onde tu vai conseguir R$ 400 em produto por 109, tá? Então, tu tem ainda os mesmos R$ 400, só que em vez de tu pagar R$ 60, tu paga 109. E as pessoas que iniciaram esse mês... Tem, além dos R$ 400 por 60, tem esse de 109 também, mais 400. Então, a galera que está iniciando esse mês tem direito a R$ 800 em produto, tá? Mas quem iniciou no mês passado ou nos outros meses tem os de R$ 109. Isso aí, Daniele. Show, beleza, feliz. Bom, gente, então é isso aí. Desejo sucesso aí para todas vocês. Todas as quartas-feiras, às 20h30, nós temos treinamento de novas consultoras. Todas as quintas-feiras, às 20h30, nós temos treinamento de produtos. Então, amanhã a gente tem treinamento sobre produto. E na sexta-feira, às 16 horas, a gente tem treinamento sobre redes sociais com a Dani Fontana. Como é que a gente se porta nas redes sociais? Anotem aí na agenda de vocês, é muito importante se capacitar. E eu desejo aí que Deus abençoe os sonhos, as expectativas de vocês e o negócio independente de vocês, tá bom? Um super, super beijo aí para todo mundo, gente. Uma ótima noite para todas.